De um andar da caminhada inconsciente que te prende e tende a te levar aos prazeres que a vida pode proporcionar. Ela só queria um medidor ou uma bússola qualquer que lhe dissesse se isso vai valer ou você pode esquecer. Um corpo desconectado, um pensamento desmembrado que desviou pro lado errado, nem deu pra ver se o que a jornada fez com ela era mesmo de se merecer. Ela só queria um medidor ou uma bússola qualquer que lhe dissesse se isso vai valer ou você pode esquecer. A emoção desse momento que te leva a sorrir a confusão.